Olá, queridos amigos e seguidores que, com tanto carinho e respeito, acompanham os nossos vídeos aqui no canal do YouTube, caso da boa sorte. Sou o Babai Lesseriel Odelê, Zarcel, e estou aqui por mais uma semana para bater um papo com cada um de vocês. Antes de entrar no assunto de hoje, lembrando que você que está assistindo o nosso vídeo, se você ainda não conhece o nosso trabalho pessoalmente e tem esse interesse, essa vontade, saiba que para mim vai ser um prazer poder lhe orientar espiritualmente. Para isso, você precisa entrar em contato nesse WhatsApp aqui, Número 11 9466 Nesse WhatsApp vocês se informam de tudo aquilo que é preciso para tornar o nosso encontro possível. E se você já conheceu o nosso trabalho, gostou, se interessou, quer voltar, pode mandar mensagem nesse WhatsApp e marca. Eu aproveito para pedir o seguinte: tenha um pouco de paciência, a nossa agenda está um pouquinho apertada, por isso talvez vocês não consigam marcar para imediato. Mas mesmo assim, entre em contato lá com o pessoal que eles vão fazer o possível para agendar numa data que fique bom para vocês e para nós também. Pessoal, na semana passada a gente começou uma série de vídeos aqui no canal do YouTube a pedido de vários seguidores, tanto aqui do canal como lá da página No Nosso Tempo no Facebook, a respeito de um assunto que para mim é muito importante poder estar tá orientando vocês que acompanham o nosso trabalho, ah, que é sobre... Uh, qual é a forma mais adequada de ingressar na religião tradicional urubá? E como eu falei na semana passada, uh, não só na religião tradicional urubá, mas em qualquer instituição religiosa uh, dentro da espiritualidade. Né? Na semana passada, nós abordamos os primeiros passos. E aí a gente encerrou o vídeo para dar continuidade nessa semana uh, no que seria o segundo capítulo ou melhor, o segundo passo para que isso seja feito de uma forma consciente. Com uma qualidade. Uh, e aí o pessoal diz: Babá, depois que eu joguei, depois que eu fiz ebó, gostei do jogo, gostei do ebó, me senti bem. Qual é o outro passo? Né? Qual que é o, o, o segundo passo aí para que a gente possa, é, é, de fato, é, conhecer realmente uma instituição? Gente, o segundo passo é conhecer a parte coletiva. né Uma coisa é o seu sacerdote consultando. Outra coisa é ele fazendo ebó, outra coisa são as atividades coletivas. Todo templo deve ter atividade coletiva. Cada um a sua forma, de acordo com a, a, as regras estabelecidas pela instituição, mas é fundamental que exista uma relação entre os membros. Não adianta você fazer parte de um templo onde você joga, faz boss inicia e faz obrigação. Isso não soma ao seu desenvolvimento ah, espiritual, intelectual ah, e humano, né? Porque você está deixando ali de conviver com pessoas, né? Então a interação entre as pessoas é muito importante, né? A gente que está aí vivendo um momento muito delicado desde março desse ano, por conta da questão da pandemia a gente perdeu né, o contato com as pessoas e eu espero que com isso as pessoas tenham aprendido a valorizar a importância da vida em sociedade, da relação pessoal, né? então conhecer a parte coletiva é fundamental ver como é que o sacerdote age com o coletivo ver como esse coletivo age lembrando que um líder religioso, tá, ele tem seguidores e esses seguidores eles vão se espelhar nesse líder se você chega num templo onde as pessoas falam palavrão, onde as pessoas são grosseiras, onde as pessoas são mal educadas, são agressivas, tem algo de errado não só com as pessoas, mas com a liderança dessa instituição. E é importante você se permitir conhecer como isso funciona na prática, antes de dar o passo de ingressar de fato uh, uh, na instituição religiosa. Por isso, sem dúvida alguma, o segundo passo é de fato. Ver como é que o sacerdote se comporta com seus filhos, com seus seguidores, né? analisar o comportamento das pessoas, uh, uh, ver como é que as pessoas vão agir uh, no local, né? ver se você se enquadra, se você realmente vai se sentir parte daquele templo, daquela família. Isso tudo é muito importante para que, através dessa avaliação bem criteriosa, você possa, é, de fato, refletir. É aqui que eu quero me cuidar espiritualmente? Não é aqui. E aí eu repito: o pessoal diz babá? Mas por que que isso é importante? Gente, eu vou ser muito sincero com vocês. Se tem uma coisa que me dói e me entristece muito no Brasil, é algo que eu vejo com muita frequência acontecendo no candomblé e na religião tradicional urubá. As pessoas se iniciam com uma pessoa e raramente elas dão continuidade isso é algo que acontece demais. Hoje, você chega numa casa de orixá, você vê uma pessoa que está lá há 5, 6 anos, ela já é antiga naquela casa, não era para ser assim. Era para ter pessoas com 10, 15, 20, 30 anos ali naquela instituição. E o porquê que isso não tem acontecido? Porque, infelizmente, hoje as pessoas se deixam levar pelo momento. né? Elas acreditam que muitas vezes... Ah, ah eu me iniciei, eu paguei, está pago, é um produto. Né? E se vai ter continuidade ou não não importa o importante é que eu estou iniciado gente se iniciar é muito fácil né basta você ter ali um valor monetário e pagar um sacerdote ou sacerdotisa você se inicia agora e a continuidade disso e a qualidade dessa continuidade como vai ser né é, hoje eu vi uma postagem é, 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 de uma pessoa no Facebook ah, que não é brasileira é um rapaz que vive em Londres se eu não me engano e ele é iniciado na religião tradicional urbana, na Nigéria. E ele postou algo que eu achei muito bonito. Ele colocou assim, ser iniciado é fácil. Difícil é você ter a disciplina de acordar cedo e fazer iurearó yurea, ou Yureuro, que é a oração da manhã. Difícil é você ter disciplina para fazer os seus osé, ou seja, cuidar dos seus assentamentos. Difícil é você ter a disciplina de consultar e fazer bó periodicamente, não só com a ideia da barganha, mas com a ideia de que isso é uma prática da sua tradição religiosa. Difícil é você deixar o seu ritual anual em dia, ou seja, fazer a celebração do aniversário da sua iniciação sempre no mês que você foi realmente consagrado, né? Isso é difícil. Difícil é buscar aprimorar cada vez mais o seu conhecimento através da prática e da vivência, porque hoje as pessoas querem aprender orixá de forma fácil. As pessoas querem aprender através de apostila, através de livro, através de canal no YouTube, através de postagem de Facebook, né? Através de live, através de Instagram, através de Telegram, através até de WhatsApp. As pessoas não querem ter uma convivência com o um ambiente espiritual e aprenderem isso na prática, né? Porque infelizmente as pessoas muitas vezes, por conta dos avanços tecnológicos, acreditam que a religião e o culto de orixá é algo que precisa se modernizar ao ponto de daqui a pouco a gente está consultando aqui no YouTube, está fazendo ebó. Eu particularmente não atendo à distância. Por que, que eu não atendo à distância? Porque eu não te conheço ainda. Você não esteve aqui na minha frente. Você não sabe como é que é a minha energia eu não sei como é que é a sua. né? Eu não faço ebó à distância. Por quê? Porque aonde vai estar o seu sacrifício? Você vai me pagar ali um valor para eu fazer um ebó aqui e você aí na sua casa? Você não foi na feira comprar as coisas? Você não foi no mercado? E Fá ensina para a gente que o ebó começa quando a pessoa vai comprar os produtos para fazer o ebó dela. Né? Quando você vai na loja de artigos religiosos comprar o material do seu ebó, você já está num processo ritualístico. Né? Por isso que eu não faço ebó à distância, porque você vai depositar um dinheiro na minha conta, eu vou fazer tudo para você e aonde entrou o seu sacrifício apenas no pagamento. Né? Então hoje as pessoas têm se deixado levar por uma religião de facilidades. As pessoas hoje querem aprender orixá por curso online sem se darem conta de que qual é o comprometimento da pessoa que está ali atrás de uma câmera te ensinando fundamentos apenas porque está cobrando 300 e 400 reais, sem ter a preocupação e o critério de em qual mão esse conhecimento está chegando, né? Eu desenvolvo um trabalho na internet já desde 2004 com a finalidade de esclarecer as pessoas a respeito da religião tradicional luba. Eu não vou ensinar fundamento, eu não vou dar curso online. Porque eu entendo que a sua obrigação é ir aprender na sua casa de orixá. Assim como eu entendo que a obrigação do seu sacerdote é, mediante o seu envolvimento, ensinar você na sua casa de orixá. Aqui no canal do YouTube, eu falo da religião tradicional urubá para tentar ajudar e colaborar para o crescimento saudável dessa tradição religiosa, que é a tradição religiosa que eu escolhi praticar. Então, é extremamente importante o pessoal entender a respeito disso, né? Para que não aconteça o que tem ocorrido já há muito tempo no Brasil e que é triste. Você aí que está me assistindo, você foi iniciado? Você ainda está com o seu sacerdote? Muitos vão dizer que sim e muitos vão dizer que não. E por que não? Porque, infelizmente, se frustraram, se decepcionaram, se chatearam. E o porquê? Porque não se permitiram terem uma convivência. Não se permitiram uh, se conhecerem. Eu costumo dizer o seguinte: ninguém casa com a pessoa que você conheceu ontem. A mesma coisa é a iniciação. Não é bom você iniciar alguém que entrou na sua casa ontem, e não é bom você se iniciar com o um sacerdote que você conheceu ontem. Né? Muitos me perguntam: babá, qual é o período ideal para isso? Um ano. Um ano e meio, até dois anos. Depois desse tempo, se você tiver certo que é esse passo que você quer dar, aí tudo bem, caso contrário, não. Então, por isso que a gente está fazendo essa série de vídeos com a finalidade de orientar aqueles que acompanham o nosso trabalho e muitos outros que estão chegando, inclusive, se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo no nosso canal, se inscreve nele. Né? Todo domingo tem vídeo novo aqui, e nós já temos vários vídeos publicados desde setembro de 2015 aqui no nosso canal falando a respeito da religião tradicional Urubá, com a finalidade de te ajudar a compreender um pouco mais sobre essa tradição religiosa. Por isso, busquem né, esse entendimento, essa convivência, essa relação, para que, aí, através disso, certos e seguros de que é esse passo que vocês querem dar, vocês realmente. A tomarem essa, essa atitude, essa decisão e de fazerem essa escolha. Tá bom, gente? Então, para essa semana, foi orientado o segundo passo, que é conhecer a parte coletiva. Na semana que vem, a gente vai ter continuidade ainda dessa série e a gente vai continuar o nosso bate-papo. Muito obrigado a cada um de vocês pelos olhos e pelos ouvidos atentos. Até o próximo domingo. Um grande abraço e tchau, tchau.